3.
for da Gomes na próxima. Aqui. Acho que a bateria está viciada. Está apagado. Ele pôs a filmar, acho que a bateria não está por aí. Vai ganhar, né? Vai ganhar? É, pode ser lá mais um amigo do cara.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.